Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'awatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Caros irmãos, estamos agora prestes a receber o Ramadan. E neste programa queremos apenas conversar em torno de alguns aspectos relacionados com este grande mês. Portanto, não vamos entrar em muitos detalhes, mas simplesmente preferimos, como podem ver agora, mudar um pouco do cenário, sairmos um pouco do cenário da mesquita, tudo aquilo, porque isso é uma conversa entre irmãos, uma conversa para todos os irmãos muçulmanos em torno deste grande ritual que é o jejum de Ramadan. Eu trago-vos aqui parte da história do Ramadan. Primeiramente, o que é Ramadan? Ramadan, estimados irmãos, como o próprio nome já indica, é uma palavra árabe que deriva de Ramdó. Ramdó refere-se à areia quente. Por exemplo, no deserto, quando os raios solares aquecem o deserto, portanto, ali estamos perante a Ramdó. Daí o nome Ramadan. E talvez, como algumas opiniões sugerem, é que o Ramadã normalmente coincidia com a época quente, portanto é um momento de sacrifício. E há quem acredita mesmo que Ramadã tem um simbolismo, e simbolismo este que se representa no fato de Ramadã queimar os pecados. Portanto, aqui encontramos uma relação entre o sentido literal de Ramadã, que é areia quente, com o sentido espiritual, que é a queima dos pecados. É importante que saibamos quando e como foi decretado o jejum de Ramadã. Estimados irmãos, o Ramadã foi decretado por Allah subhanahu wa ta'ala no segundo ano da Hijra, depois que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam emigrou de Mecca para Medina. Portanto, no segundo ano da Hijra do Nabi alaihi salatu wassalam, foi decretado o jejum de Ramadan. E o Nabi alaihi salatu wassalam jejuou 9 anos, portanto, 9 Ramadans. Ele jejuou 9 anos e o Ramadã foi decretado no mês de Sha'ban, do segundo ano de Hijra. Estimados irmãos, o Ramadã é um ibada especial e tem a sua história também. Nós não somos o único povo na face da terra que iniciou este ibada, esta adoração. O próprio Corão al-Karim nos revela que antes de nós, muitos outros povos também tinham o Ramadã como um ato de adoração, um ato de devoção. E sabemos que os povos anteriores a nós, judeus, cristãos, até os árabes na história pré-islâmica, no tempo de Nabi Daoud, todos estes povos jejuaram de uma ou de outra maneira. Aliás, até o Corão al-Karim nos fala do jejum de Maria, mãe de Jesus, quando ela se achou grávida de Jesus Cristo. Ela, com medo de falar com o povo, sem saber o que queria responder ao povo,
Então, o Corão al-Karim registra este incidente quando Allah inspirou a Maria, dizendo: فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. E se porventura vires algum humano, dá-lhe um sinal de indicação de que, olha, eu devotei-me ao Criador, ao Senhor, estou de jejum, portanto não posso falar com criatura nenhuma, com humano algum. Portanto, o jejum dela, neste caso, consistia na abstinência da fala, portanto ela não podia falar a nenhum humano. Era também uma forma de jejum. Portanto, é neste sentido que o Corão al-Karim, quando foi revelado ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, no que tange a questão do jejum, o Corão al-Karim é específico e diz: Ya ayyuhalladhina amanu, ó fiéis, kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alalladhina min qablikum. Ó fiéis, está-vos prescrito o jejum de Ramadã, tal como fora prescrito aos vossos antepassados, aos povos que vos precederam. La'allakum tattaqun, quiçá possais temer. O mais importante é que neste mesmo versículo que estabelece o jejum de Ramadã, fala-nos também da finalidade do jejum e da filosofia do jejum. Diz la'allakum tattaqun. Portanto, todo o processo do jejum visa alcançar este objetivo, que é o temor a Allah subhanahu wa ta'ala. Visa alcançar como objetivo o temor a Allah. La'allakum tattaqun. Agora, o que seria o temor? Ou como alcançar este temor? Porque o temor a Allah é o garante da nossa salvação, quer neste mundo, quer no outro mundo, após a morte. Portanto, tudo o que nós fazemos, salat, jejum, zakat, o bom tratamento aos pais, não é? A benevolência com os mais novos e entre outros tipos de rituais, todos estes rituais visam, no fundo, ajudar-nos a alcançarmos este princípio fundamental, que é o taqwa, que é o temor a Allah. E os nossos alimos nos explicam também os caminhos e os mecanismos de como alcançarmos o taqwa. Daí que eles, quando falam do jejum, dividem o jejum em três categorias. Temos a primeira categoria, que é aquilo que poderíamos chamar de do jejum comum. Jejum comum, isto é, o jejum que a maioria das pessoas conhece e observa. E este jejum seria apenas a abstinência da comida, da bebida e do ato sexual, desde o romper da aurora até o pôr do sol durante o mês de Ramadã, com a intenção de agradar a Allah. Portanto, deixamos de comer, deixamos de beber, afastamos-nos do ato sexual, desde o romper da aurora até o pôr do sol. Este é o jejum que toda a gente faz. E nós, quando falamos de jejum, ou hoje quando se fala do jejum, a imensa maioria dos muçulmanos, o entendimento que tem do jejum é este: afastar-se só da comida, da bebida durante o dia, e à noite retoma a sua vida de forma natural. Mas há o segundo tipo, ou a segunda categoria do jejum, que para além da abstinência da comida, da bebida, do ato sexual, desde o romper da aurora até o pôr do sol, com a intenção de agradar Allah, há aí uma outra componente, que é o jejum de todos os membros e órgãos do ser humano. Portanto, o olho deve jejuar, a audição deve jejuar, o pensamento deve jejuar, as mãos, as pernas, tudo em nós deve jejuar.
É neste sentido que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nos dizia: as-sawmu junna. O jejum é uma proteção, proteção contra o mal, proteção contra a obscenidade. Por exemplo, na questão da boca, a boca deve jejuar, não devemos falar obscenidades. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam dizia: فَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَفْسُقْ وَلَا يَسْخَبْ. Se for o dia em que um de vós está a observar o jejum, então não deve falar, proferir obscenidades, não deve gritar, não deve ser ignorante, isto é grosseiro, não é? Não deve ser grosseiro. وَإِنْ قَاتَلَهُ أَحَدٌ أَوْ شَاتَمَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ إِنِّي صَائِمٌ. Se porventura alguém triar guerra contigo, não é? Então deves dizer: eu estou de jejum, eu estou de jejum. Isto é, não posso agir dessa forma, não posso retribuir o mal pelo mal, porque eu estou de jejum. É um momento de paz. A audição também não deve ouvir obscenidades, porque tudo aquilo que é haram proferir com a boca, é haram também ouvir. Portanto, não podemos fazer isso porque estamos de jejum. O olho não pode olhar para aquilo que Allah proibiu. Portanto, este é o jejum do olho. E assim sucessivamente, o estômago não pode ingerir alimentos ilícitos, né? Portanto, tudo isso, todo o nosso ser deve jejuar, o nosso pensamento. Não devemos ter pensamentos negativos, pensamentos arrogantes, pensar mal dos outros, não é? Também o nosso pensamento deve jejuar. Este é o jejum que os alimos chamam de Sawmul Khawas, que é o jejum da elite entre os crentes. Portanto, é um grande desafio, estimados irmãos, atingirmos este nível. E o terceiro e último grau do jejum seria o jejum dos profetas, dos prediletos de Allah. Eles praticamente não só no mês de Ramadan, como ao longo da sua vida, eles não pensavam em mais nada senão em Allah. Não faziam mais nada senão aquilo que agrada a Allah. Este é um nível muito alto do jejum. Mas, pelo menos, o Islã requer de nós que consigamos alcançar este segundo nível do jejum, que é o jejum da elite entre os crentes. Naturalmente, aqui queremos aproveitar a ocasião para referir que a filosofia do jejum, estimados irmãos, não é passar fome durante o dia para depois compensar à noite, porque reduzir os alimentos no nosso organismo é propositado no jejum. Por quê? É propositado porque estas são as vias, são os canais que o Shaitan usa para nos desviar. Não é? São os canais. Então, no mês de Ramadã, nós reduzimos. E aí a alma torna-se mais leve e entrega-se a Allah subhanahu wa ta'ala. O outro aspecto é que nós não podemos quebrar o jejum com coisas ilícitas. Quer dizer, durante o dia deixamos de comer coisas lícitas para à noite quebrarmos o jejum com coisas ilícitas. Não seria prudente. Por outro lado também, não podemos comer demasiadamente. Por quê? Quer dizer, a filosofia do jejum não é deixar de comer durante o dia para à noite compensarmos aquilo que comeríamos de dia e aquilo que comeríamos de noite e juntar tudo na mesma hora. Portanto, é triste ver a maneira como os muçulmanos transformaram o Ramadã num mês de iguarias, um mês de pratos, né? A preparação para o Ramadã, para nós, singe-se mais na preparação de pratos. Até aquilo que não comemos durante o ano, devemos comer no Ramadã. Temos que comer no Ramadã, deixamos isso para o Ramadã. Mas não é este o objetivo do jejum. O objetivo do jejum é para nos disciplinar. Aliás, é o mês em que os muçulmanos deveriam aprender muito a poupança. Deveriam capitalizar o Ramadã para a mudança de hábitos e costumes, tanto hábitos alimentares como hábitos do dia a dia. Ouvir fofoca,
repassar fofoca, isso nós não podemos fazer. Mas aqui também aproveito, estimados irmãos, levantar uma questão muito triste. Quando aproxima o Ramadã, há mensagens que circulam aí nas redes sociais, as pessoas recebem via WhatsApp, via Facebook, andam aí a caminhar de que, dando conta de que o Nabi sallallahu alaihi wasallam teria dado uma indicação através de um hadith dele, de que aquele que informar primeiro ao outro sobre o Ramadã, então esta pessoa será salva do fogo do inferno. E eu quero dizer aqui veementemente que este hadith simplesmente não existe. Não diria que é um hadith fraco, simplesmente não existe. Porque é um hadith fraco, pelo menos um hadith que tem existência. Este, o hadith que se diz que o Nabi a.s. proferiu, foi uma forma de forjar mentiras contra o Nabi a.s. O Islam, estimados irmãos, é uma religião que tem suas fontes, tem seus princípios, não é? E quando nós voltamos para as fontes da legislação islâmica, simplesmente não encontramos este hadith. Portanto, isto não constitui verdade e nós temos que ter o medo de andarmos a veicular mentiras, não é? A veicularmos mentiras dizendo que o profeta disse isso enquanto não disse, porque isso é um grave pecado, não é? Então não podemos usar falsidades para incentivar as pessoas a fazer uma coisa boa. O que Allah requer de nós é de que quando chega o Ramadã devemos jejuar. Não é, olha, informar outros, já está a chegar o Ramadã, peço perdão, perdoa toda a falha que eu cometi. Isto tudo é falsidade, porque você não pode esperar chegar o Ramadã para pedir desculpas. E se não chegar, quer dizer, e se morrer antes de chegar o Ramadã, quando é que vais pedir desculpas? Então, isto não é verdade e nós muçulmanos temos que ser muito vigilantes, porque o Shaitan usa estes mesmos meios para nos desviar e corromper a nós mesmos, porque ao Islã ele não vai fazer nada. Naturalmente, neste mês de Ramadã, nós teremos ainda mais oportunidades para falarmos de alguns detalhes relativamente ao jejum, porque há inquietações que alguns irmãos levantam sobre, por exemplo, fatores que quebram ou não o jejum. Mas, de forma rápida, eu queria passar sobre isto, de forma rápida, sobre fatores que quebram ou não quebram o jejum. Em vez de vos dar aqui uma lista das coisas que quebram o jejum, ou uma lista das coisas que não quebram o jejum, eu iria dizer que se o jejum é a abstinência da comida, da bebida e do ato sexual durante o mês de Ramadã, quer dizer, durante o dia do Ramadã, desde o romper da aurora até o pôr do sol, quer dizer, se o jejum é isto, estimados irmãos, então há momentos em que as pessoas, algumas pessoas, por necessidade ou por um imperativo, por exemplo, de doença, devem tomar medicamentos. Agora, se estes medicamentos são injetáveis, isto é, passam através da seringa para o corpo, naturalmente que isso não quebra o jejum. O que quebra o jejum é o que passa pela garganta, aquilo que se pode ingerir. Então, se uma pessoa está doente e tem que ingerir medicamentos, não é? Tem uma orientação médica, esta pessoa simplesmente não jejua. Porque o próprio Qur'an dá esta indicação. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ. Aquele que dentre vós se encontra enfermo ou está de viagem, então poderá quebrar o jejum. Depois do jejum, então deverá repor aqueles dias que ele quebrou o jejum. É basicamente isto. A pessoa está doente, vai ver se com aquela doença não consegue jejuar, ou porque está a tomar uma medicação, deixa de jejuar. Então, vai, depois do Ramadã, vai repor aqueles dias que quebrou o jejum. Agora, fora disso, a pessoa não está doente, naturalmente, vai se abster das coisas que quebram o jejum, a não ser aquelas coisas que a pessoa não tem como
evitar. Algumas pessoas perguntam, engolir saliva quebra o jejum? Mas como é que a pessoa vai viver sem engolir saliva? Como? Então, são coisas inevitáveis. São coisas que nós fazemos contra a nossa própria vontade. Por exemplo, inalar poeira do caminho, a pessoa está a passar, os carros passam e a pessoa sem querer inala a poeira. Isso naturalmente não quebra o jejum. Outras pessoas até diziam assim que o jejum é sacrifício. E como sacrifício, se você sentir comichão na orelha, não pode coçar. Porque aquela sensação agradável que você sente, então, isso faz quebrar o jejum. Isso não é verdade, pode coçar à vontade. Isso não quebra o jejum, porque isso não passa da garganta, não alimenta. E mais outras questões, nós iremos preparar um programa para selecionarmos estas questões. Por exemplo, as pessoas que usam bomba de asma, será que quebra ou não quebra o jejum? Vamos ter a oportunidade de falarmos sobre essas questões. Há outras pessoas que nos perguntam quais são as dicas para se manter o jejum, ou para a pessoa se manter saudável no jejum. Saudável aqui podemos perceber tanto em termos físicos como em termos espirituais. Em termos físicos seria na questão de comida. Sabe, estimados irmãos, quando a pessoa quando a pessoa observa uma certa disciplina na alimentação, isso é saudável. Não comer demasiadamente, não fazer misturas estranhas, também ajuda. Agora, nas questões espirituais, manter o jejum saudável é afastar-se de tudo aquilo que pode invalidar o seu jejum. Então, a pessoa tem que fazer um programa quando chega o Ramadan, tem que fazer um programa que eu neste Ramadan tenho que aprender pelo menos um surat do Quran. Tenho que, se conseguir memorizar melhor, ou quero aprender algo sobre a minha religião, a recitação do Coran, fazer a ibada, frequentar as mesquitas, fazer este programa. Então, depois do Ramadan, você próprio vai poder avaliar. Se você sentir que depois do Ramadan você tornou-se uma outra pessoa, mais próxima a Allah, não é? Então significa que o teu jejum foi válido. Agora, se entras para o jejum e sais do mesmo modo que entraste, então do jejum só tiveste apenas fome e sede. Tal como o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia, que muita gente pode eventualmente jejuar, mas do jejum simplesmente passa fome e sede. Portanto, estimados irmãos, este era um programa introdutório com que nós queríamos aqui dar as boas-vindas ao Ramadan, mas certamente há muitas questões que preocupam a qualquer muçulmano, como é que vai fazer o seu jejum, a questão de sobre o suhoor, aquela refeição de madrugada, sobre o tarawih, muitas outras questões. Portanto, nós selecionamos todas estas preocupações e oportunamente num próximo programa vamos poder trazer aqui uma explicação para que Allah subhanahu wa ta'ala nos ajude a fazermos um jejum para ele aceitável. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê essa bênção e que Allah subhanahu wa ta'ala faça com que este Ramadan seja para nós uma verdadeira bênção e que nós sintamos que verdadeiramente mudamos, estamos mais próximos a Allah. Que Allah aceite o nosso sacrifício, aceite o nosso jejum também. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.